Coisas que os pais podiam fazer antigamente, mas não podem mais fazer hoje em dia. A nossa infância foi um ensinamento pra vida. Se hoje eu sou um homem e não estou preso, não cometi nenhum crime grave, foi graças à minha infância árdua, não é? E não era só o mundo que queria te matar. Se fosse só o mundo, tranquilo, era tranquilo. Mas tinha um cara na sua casa que se dedicava pra tentar te matar ali. E ele era totalmente sem noção. Que é quem? Papai! Então a gente vai listar aqui algumas coisas que pais antigamente faziam e ver se vocês reconhecem alguma delas. Assim, hoje em dia você pega o quê? Você ensina, tipo, triciclo e tal, não sei o quê, bota 1000 rodinhas ali e leva tal. No parque do Ibirapuera, corre do ladinho aqui sorrindo. É, tô sempre do lado pra dar atenção pra criança não se machucar. Logo. Meu amigo, antigamente, meu pai me pegou uma bike, eu tinha, sei lá, 11 anos, você mandar de bicicleta. O velho olhou e falou, 11 anos você mandar de bicicleta? Ah, vai aprender. Pegou ali, a gente pegou uma bike antiga, velho, pra caralho, zoada. Botou em cima dela e falou, não, filhão, te ensinar a andar aqui, vem que eu vou com o seu lado. E eu moro numa ladeira que dá na Salim Faramaluf, que é uma avenida que só tem caminhão, tá ligado? Tranquila. Suave, é. Tipo, meu pai começou a correr do meu lado, aí eu, nossa, papai, vamos aprender. Papai? Vai, filhão! Eu tava descendo a ladeira. Eu meio que aprendi, porque eu bati numa parede. Ele aprendeu que a usar o freio. É o primeiro ensinamento de andar de bicicleta, use o freio. Mas aprendi a andar de bike depois disso, sobrevivi. Outra coisa que os nossos pais faziam, e totalmente imoral, é incentivar o consumo alcoólico em crianças. Pegar a chupeta, botar na bebida alcoólica e dar pra criança, velho. Botar rum na mamadeira, não, sabe? Pra criança tá... Ah, do dentinho tá doendo? É. Bota uma birita lá que o bebê... Não, ele ajuda com os tiozão. Esse meu filho é macho! Deu churrasco, moleque, não lembro de alguém pegar cerveja e pôr assim. Dá um galinho aí! É. Era ruim aquela porra, né, velho? Se fazia cara de amado, ele, tá reclamando agora, mas um dia vai gostar. É, mas ele é um sábio, né? Porque... Porra, é profeta. Porque eu lembro assim, que eu comecei a nadar desde bebê. Só que você nada com a professorinha ali, do seu lado, olhando pra você. Mas eu lembro que com 4 anos, um rolê que eu fui com meu pai, com meus tios, que eles me arremessaram na piscina e jogaram lá. E não dava pé, aprendi a nadar, saí nadando. Ah, é? E quem mora no interior tem um agravante. Porque é jogado em rio, tá ligado? Em rio tem correnteza. Tem qualquer coisa ali, né, velho? Tipo, hoje em dia, imagina, tipo, Tietê. Você jogar no rio de Tietê, você... Na porra, velho! Eu fazia algumas linhas de natação, nas piscininhas e tal, não sei o quê. Um dia eu fui no Sesc. Aí, tipo, eu tava lá com a família e tal, eu não sabia muito... Criança não tem muita noção, né? Tinha uns 8, 9 anos. Fui pular na piscina. Só que eu não sabia a profundidade. Tá. E pulei de cabeça, né? Numa piscina de 50 centímetros, né? Eu virei um unicórnio. Por quê? Porque não tava lá meu pai pra falar assim, ó, meu filho, presta atenção. Olha o pé dela. Não, ou pro seu pai podia falar, vai, filhão! Você bate a cabeça. Porra, filho, o que você tá fazendo, oh, caralho? Outra coisa incrível era a medicina caseira. Ah, medicina caseira... Tipo, você reclama de simpatia. Eu tinha muita simpatia, muito coisa de curandeiro, né, velho? Curandeiro eu gostava, sabe? É. Tipo, amarra ali, cava coisinha ali no jardim. Beijo, moleque, que tá no mal. É, isso era suave. Eu tinha muita bronquite quando eu era moleque, aí meu pai descobriu um jeito de sarar minha bronquite, muito sábio. Sei lá, vacina, natação. Chá de alho com limão e canela, que é pra dar um gás, assim. E gengibre. Porra! Ah, meu Deus! Tudo errado, velho. É, tipo, todos os pontos opostos. Nossa, assim. Era tudo errado. Eu lembro que o velho fazia aquilo ali, me dava de madrugada. Eu apanço, eu... Saia fogo da boca, né? Jesus Cristo! Mas era o seu organismo falando assim, ou eu melhoro, ou eu vou ter que tomar essa merda pro resto da minha vida. Melhora, vamos parar. Tamo bem! Outra iradaça era tipo assim, cortei a perna, pai. Isso... Não, mas hoje em dia tem, meu, metilate que não arde, né? Tipo. Minha época era o quê? Era álcool. Quero, vamos limpar aqui a ferida aqui. Joga água, pinga, jogar em pinga, em churrasco, cortei. Não é esse álcool que hoje, tipo, não pega fogo. 30%, não sei o quê. Álcool 98%, Zulu. Não, meu. Não só doía o seu machucado, como se um tio seu fumasse perto, você virava tocha humana, tá ligado? Era um teste de sobrevivência 360 graus, tá ligado? Final de ano, ano novo. E os pais da antiga falam assim, meu, vamos fazer uma coisa legal? Vamos comprar morteiro e vamos pedir pros moleque soltar? Não tem como dar certo isso, né, velho? Meu pai comprava muito fogo de artifício pra mim. Papai, quero aqui aquele número 4, aquele 12, aquele treme terra, aquele 12 tiros.
Não era peido de velho, não era aquele peidinho de velho aqui. Suave, não. Que era o fósforo, né? Stalin, sabe? Não. Pá. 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 Meu? Malandro. Aquela já tinha que ser com a bazuca aqui. Ah, obrigado, pai. Sai, pai. Caralho. Como ele não brincava de mirar e mano, nas crianças, né? Corre aí, criança. Jogando morteiro nas crianças. Pô, era muito diferente, cara. Orra. Já apanhou, Léo? Cara, eu tenho marcas, muitas cicatrizes foram de suas. E você, Ed? Eu assim, acho que eu passei a barreira do apanhar. Porque apanhar de cinta é de suave, apanhar de cinta. Todo mundo apanha de cinta. Ah, hoje em dia não pode, né? Ah, meu pai criou categorias novas de bater em mim. Então eu já apanhei de mangueira, de cabo de vassoura, de almofada da sala, de chinelo, de sapato, de mala. Meu pai achava que tava mais perto pra me bater, que fosse me incentivar a nunca mais fazer o que eu tinha feito de errado e batia. Sobrevivi e não virei um psicopata. Tá vendo? E hoje fala, não, hoje não pode bater nas crianças. Você pode nem gritar com criança, desgraçado, quebra a casa inteira. Xingar. Fala, ah, filhão, você que arrebentou a casa, mas tá tudo. Olha, eu acho que você deveria pensar, porque você anda fazendo muitas coisas erradas. Você é maluco. Pai, tipo, eu passava assim, e descia a mão na minha nuca, velho, que eu aprendi uma coisa na vida. Nunca vire as costas para o seu pai. Mas seu pai te disse, você apanha em casa e fala assim, se meu pai, que tinha que estar me protegendo, tá me arrebentando... Meu, como vai ser essa vida nesse mundo, né? O bagulho lá fora deve ser louco, tá ligado? Uma outra coisa incrível que os pais antigamente faziam, que era incentivar a gente a dirigir. É, botava o filhinho aqui no colo, com o volante. O princípio é, tipo, primeiro você coloca a criança com o volante, a criança tem todo o controle do volante, e você fica ali... No pedalzinho e tal, não sei o quê. Aí de boa. Ah, É ruim, mas a gente está lá. Acho que o primeiro carro que eu peguei pra dirigir tinha, sei lá, 10 anos. 10 anos? Eu sei que eu alcancei o pedal, tinha sempre um membro da minha família pra me ensinar a dirigir, tá ligado? Alcancei o pedal e falei, ah, vamos dirigir, caralho. Quando seu pai achava que você era já bom o suficiente, vai lá, filho, vai sozinho. Manobra o carro aí pra mim. Ó, faz a baliza aí, ó, esterça aí, ó. Na ladeira. Tinha tanto amigo que tinha carro com 15 anos, cara. Ele passava na porta do colégio, tipo, mano, a gente nunca foi preso, tá ligado? É muito louco. Hoje em dia você não pode sair, tipo... Hoje em dia, meu... Mas que... 16 ué, anos o moleque tá na cadeirinha no banco de trás, tá ligado? Ué, sabe? Vai tomar no cu. Ele era muito companheiro do meu pai pra todas as coisas. Era o ajudante de tudo. Alguém precisava pegar ali a chave Philips, a chave 3 quartos. Ele, ah, vou arrumar as telhas. Sobe no telhado comigo. É bom senso, né? Sua mãe, onde ficava nessa época? Eu ficava lá embaixo, pra estar vendendo alguma coisa, filho. Ô, oh, não vai fazer o filho cair aí de cima, não, hein? Não, nem essa preocupação tinha. Não tinha? Não, foda-se. Ah, mãe, vou subir no telhado com meu pai. Vai lá. Só não pega uma friagem. Só leva um casaquinho. Ó, mãe, vou mexer aqui na antena, na chuva. Não vai se molhar muito. Tipo, raio. Foda-se. Mas sobrevivi. Hoje os moleques ficam no iPad, no quarto. Hoje nem os pais mais algumas coisas, né, velho? É. Foda-se. Chama o marido de aluguel e fica o pai sentado na sala com o filho no iPad. Já não se fazem pais como antigamente. Porra. E se você gostou desse vídeo, faz o que, Léo? Você curte, compartilha e se inscreve no nosso canal. E conta pra gente qual absurdo que seu pai fazia com você e que você se lembra.